Não, Pop Okers, tudo bem com vocês? Tá bem, tá beleza? É o seguinte, hoje eu vou trazer um negócio que faz um tempão que vocês não assistem por aqui. Faz um tempinho. Não sei se vocês lembram ainda, mas costumava rolar por aqui umas... 4 fofocas que abalaram a internet e uma que nem tanto, né? Vem aqui. Ah, vamos junto, vem. Olha, gente, esse bafo aqui, muita gente pediu, achou que a gente não ia falar mais, mas tamo aqui, né? Até fazendo um 4 mais 1 especial, não é mesmo? É, pois é. Ó, quem duvidou, pensou errado. É isso aí. Vamos começar com a atualização dessa treta que tá todo mundo pedindo. Taylor Swift, Kanye West e Kim Kardashian. Oh, man. A polêmica ligação de 2016 entre Kim Kateitei e Kanye, em que supostamente a Taylor teria autorizado o Kanye a usar aquela frase escrota na música Famous, vazou na web e ficou muito mais... muito feio pro rapper e pra dona Kinka. No vídeo, na íntegra, dá pra sacar que o material foi bem editadinho, viu? E aí a gente sentia também, obviamente, o desconforto na voz da Tay-Tay, né, gente? Porque a situação era bizarra, gente. Presta atenção. Uma letra extremamente machista que desmerecia o trabalho dela e alegava que ele tinha feito ela famosa. Tipo, what? Hã? E aí tem um momento da ligação que a Taylor é firme e fala que a história devia ser contada da forma real. Que por mais que o Kanye não conhecesse a Taylor até aquele momento lá em 2009 no VMAs, ela já tinha vendido 7 milhões de álbuns, quer dizer, né? E fora isso, naquela época lá, o Kanye não mostrou a letra toda pra Tay-Tay. Não. A parte em que dizia que I made this bitch famous, eu fiz essa famosa, não tava, ficou fora da ligação. Depois desse novo vazamento, as hashtags Kanye West is over party e Kim Kardashian is over party, ou seja, Kanye e Kim canceladinhos, e hashtag Taylor told the truth, Taylor contou a verdade. A própria Taylor foi muito cobrada pra se posicionar sobre, né? Daí que ela foi lá, gente, e deu um belo hadouken nos stories. Se liga. Olha, ao invés de responder quem tá me perguntando como eu me sinto sobre o vídeo que vazou, provando que eu tava dizendo a verdade o tempo todo sobre aquela ligação, você sabe, né? Aquela que foi gravada ilegalmente, que alguém editou e manipulou, além de fazer um inferno pra mim, minha família e um dos meus fãs durante 4 anos. Desliza pra cima pro que realmente importa. E aí que o link mandava pro site oficial do Feeding America, uma organização sem fins lucrativos que tá arrecadando fundos pra comprar alimentos pra ajudar pessoas afetadas pela pandemia de coronavírus. Ai, gente, rainha é assim que faz, né? Putz, a merda, viu? Vem da cara, bicho, que é isso? Viu? Mas não acabou não, viu? A Kim Kardashian, por sua vez, fez a vítima no Twitter, tentando reverter a situação e dizendo que a Taylor tinha sido egoísta por trazer essa treta toda de volta e que é um momento crítico. A Kinka alega que a Tay-Tay mentiu pela sua assessora e soltou: a mentira nunca foi sobre a palavra vadia, e sim se existiu uma ligação ou não e o tom dessa conversa. Bom, gente, pra fechar, a Tree Payne, que é a representante da Taylor, resolveu mandar um finish him e respondeu diretamente pra Kinka, dizendo que o Kanye não ligou pra pedir aprovação coisa nenhuma. Ele pediu sim pra Taylor fazer um tweet falando sobre o seu novo single Famous. Além disso, a Taylor, desconfortável, advertiu o senhor Kanye West que a música tinha uma forte mensagem misógina e ainda emendou a Tree Payne. P.S. Quem que vocês irritaram pra vazar esse vídeo, hein? Fatality. Oh my God! Traz um quilão de torta de climão, gente, que tá quentinha. E tamanho família, viu? Pra gente dividir aqui. Por gentileza, pode trazer aqui? Obrigado. Bom, até o fechamento dessa edição, essa era a última atualização desse bafim. Mas sabe como é o mundo pop, né, gente? Se tiver uma novidade... deixa nos comentários aí. Caramba. Ai, gente, infelizmente vai demorar um pouquinho pra gente ouvir o novo disco da nossa Mother Monster. A Lady Gaga anunciou o adiamento de Chromatica, que aconteceria agora no dia 10 de abril. Não pode ser, gente. Bom, dá pra imaginar o porquê, né? Olha, quem adivinhar ganha um frasquinho de álcool em gel, embedado no álcool em gel. A Gaga disse que não parece certo lançar esse trabalho em meio a uma pandemia global. Que ao invés disso, ela prefere que todo mundo use o tempo pra focar em achar soluções. No mesmo post, ela revelou que faria uma apresentação surpresa no festival Coachella, que também foi adiado por conta do Covid-19, malditinho, né? Oh my God! O Coachella tá previsto pra acontecer em outubro. Já o novo da Gaga disse que será lançado ainda em 2020, mas sem datinha definidinha, né? Poxa! Olha, tem uns boatinhos aí que supostamente a data nova seria 31 de dezembro de 2020. Que bullying, né, dona Gaga? No último dia do ano, quer dizer, ainda é 2020, né? Tá bom, beleza.
Entendi. Vimos isso aí pelos canais oficiais e algumas lojas virtuais, mas a gente, assim, acha que é só pra manter o site atualizado mesmo, né? A gente não sabe se é oficial, oficial ou real, né? Ai, gente, sério. Só resta pra gente aguardar, né? Fazer o quê? Bom, Gaga ficou pra depois e Lipa ficou pra antes, né? Pois é, Future Nostalgia, segundo álbum da Dua Lipa, era pra ter sido lançado dia 3 de abril, mas ele vazou todinho em alta qualidade na web, gente. Ela ficou bem abaladinha, tadinha da Dua, né, gente? Ela fez uma live no Instagram contando a história, chegou a se emocionar e anunciou que ia antecipar o lançamento pro dia 27 de março. Ela disse na live também que esperava que o disco trouxesse alguma felicidade pras pessoas, que isso fizesse as pessoas sorrirem e dançar. Ah, gente, que coisa linda, mas olha, e fez mesmo, dona Dua Lipa. Essa pegadinha anos 80 deixou todo mundo apaixonado, Dua, entendeu? E recebeu ainda muitas críticas positivas, mocinha. Pois é, pode se alegrar. Duazinha, volta a sorrir, vamos lá. Vamos nessa. Esse novo álbum teve uma estreia, ó. Bicho pegou. Nas primeiras horas do lançamento já rolou 5 estrelas no NME, foi considerada pela GQ como o primeiro grande álbum do pop dessa década, tá bom? E ganhou o título de motivo de festa na quarentena pela Rolling Stone. É isso mesmo. Vocês querem mais? Queremos, tio! Legal. Ela também garantiu a 5ª melhor estreia feminina no Spotify. Dua, arrasou, meu. Além de lançar o discão todo, lançou o single Break My Heart. Já tem detona clipe, viu? Uhum. E também, gente, ela fez, acho que esses dias aí, ela fez um IGTV tocando a música. Meu Deus, é sério, gente, vocês têm que ver. Ai, meu Deus. Don't start now. Com todo mundo ali, dançarina, a banda, e eles todos remotos, numa videoconferência, arrasando muito. Meu Deus, ela canta demais, a galera dança. Vai assistir depois? Cola no Instagram do OK, que a gente compartilhou esse negócio aí, mas se não achar lá, procura na Dua Lipa. Arroba Dua Lipa, vai lá. Ô, gente! A rainha Riri de Barbados apareceu do nada e lançou um feat. Vocês se repararam? Não. Pois é isso, OK. A Riri lembrou que fazia música. E fora que tudo que essa mulher toca vira sucesso, né, gente? Pois é. Ela participou da música Believe It, do rapper Party Next Door. Uhum. Daí ela aproveitou pra esfregar toda a beleza dela na nossa face, divulgando que será a cover girl do mês de maio da versão britânica da revista Vogue, e deixou todo mundo passado. Em entrevista à Vogue, ela surpreendeu todo mundo dizendo que queria ter uma penca de filhos. Hã? Que? What? Tipo uns 3 ou 4. Mas olha, gente, imagina que coisa mais linda esses bebês da Rihanna. Não quero saber nem de quem é. Só ela importa. É. Faz inseminação, Rihanna. E brilha, você e os filhos. Ai, meu Deus. E agora, aplicação de álcool em gel para uma que nem tanto. E agora, lavagem das mãos para uma que nem tanto. Jared Leto, avulso no deserto, meditava e não sabia da pandemia de coronavírus. E essas foram as 4 fofocas que abalaram a internet e uma que nem tanto. Se inscreve no canal, seus maravilhas, dá aquela curtida, compartilha e fica com a gente, porque, né, tem algo que a gente ama, é fazer conteúdo pra vocês, ok? Ai, meu Deus, que amor. Tá bom. Tchau, tchau. Ao que já... Ai, meu Deus. Best make me believe it. Best make me believe it. Believe it, subscribe it.